E aí, pai? Tô a fim de trollar o cremosinho, tá dentro? Vamos embora. Eu bolei um plano aqui. Diz aí. O cremosinho. A segunda coisa que o cremosinho mais gosta no mundo. A primeira coisa, sabe que é mulher. É. Ele, a morte dele é certa, já avisei isso. A segunda é dinheiro. Ele cumprimenta nós, eu cumprimento eu, calma, Alberto. Ele é assim. Então eu queria que você trollasse ele, pai. Então vamos embora. Envolvendo alguma coisa de dinheiro. Dinheiro? Chama ele no quarto e fala: cremosinho, eu quero tirar sua virgindade. Caraca. Já tirou a virgindade de alguém? Eu? É. Já. É bom? Maravilhoso. Vamos ver se ele cair, hein? Caraca, passa. Ou se envolver dinheiro, eu acho que ele cai. Eu vou fazer o seguinte, eu vou oferecer ele dinheiro pra sair comigo. É. Mas tem que ser mais pesado, pra torar. Falou, eu quero te torar. Tá, eu vou fazer. Pesado. Nossa, bora. E fala pra galera quem você é aí, de onde que você veio? Recife, então, rapaz? Então. Nordeste sou, aí? Sou de Recife. E sou considerado o rei das trollagens. Ah, então você tá. Eu e meu parceiro Nito Badoc, a gente faz trollagens no Brasil inteiro com vários artistas, com várias pessoas. Inclusive ele faz comigo, eu faço com ele. E a gente tem vídeo viralizado no Brasil inteiro, no mundo inteiro. Eu de roxo, ele me trollou, eu trollei ele também e assim vai. Vamos ver isso aí então? Vamos embora. Vai no quarto ou no meu escritório? Sim, como... agora como é que vai ser? Como é que eu consigo puxar ele pro quarto? Falou que tem assunto de negócio. Pronto. Falou que você tem um. Ele fica o dia inteiro. Fazendo o quê? Olhando parceria. Certo. O dia inteiro postando raça pra cima. Ah, eu faço. Ó, tem uma parceria massa pra do cartão de crédito e tal. Não, tipo... arrasta pra cima. Arrasta pra cima. Isso, solta a raça pra cima, vamos ali. Aí põe a câmera escondida aí e tal, edição. Mas qual seria um quarto aí, um lugar? Não, vai no meu escritório. No escritório? É. Pronto, fechou. Vamos desenrolar. Vai tentar as câmeras escondidas. Ô, edição. Agora no final, tu entra, se der certo. Se ele topar, eu vou fazer alguma coisa pra tu escutar. Como é que eu faço? Pra tu entrar em... Começa a bater palma. Eu vou estar aqui fora do escritório. Pronto, fechou. Vamos embora. Ô, cremosinho, tu vai debalar o jogo aqui? Não, só essa bola aqui, é ok. Um negócio massa de uma parceria, cartão de crédito, racha pra cima. Tá pagando quase R$20 por cada racha. Vem cá pra te mostrar? Toma aí, o taco aí. Não vai jogar meu não? Rapidinho. Ah, não. É mais dinheiro, né? Sai daqui, joga na cima pra lá. É dinheiro, meu filho. Bora. Vem aqui embaixo. Cara. Não vai deixar nós dando, filho. Porra, entra aí rapidinho. Tá faltada a situação. Porra, senta aí. Olha, tá jogando sem nunca, você deixou. Não, babado é o seguinte, vê só. Tem um negócio com cartão aí, que o cara faz uma racha pra cima. E é cada pessoa que fizer e for cadastrado, porque assim, racha pra cima. Aí tem, muitas pessoas vão. Mas muita gente não dá pra fazer, é um cartão de crédito. Então o 20 em conta, só vai pra os 20. Quem fizer e for aceito. Entendi as duas. Olha, do caralho, o pessoal tá ganhando muito dinheiro. Tá tendo, tu é. Eu tô fazendo, pô. Eu já fiz, já tô fazendo. O Mendic mesmo, tô fazendo dinheiro essas paradas agora pra comprar carne lá e todo dinheiro é bem-vindo, toda parceria. Porra, essa parceria é massa. Eu tenho mais algumas pra te indicar. E. Assim, continuando o assunto, eu tenho várias parcerias. Eu posso indicar várias. Tem umas quatro muito massa. Não, dá pra levantar um bom dinheiro, você tá ligado? Você já tem uma visibilidade grande nesse mercado aí, entendeu? Mas aí eu posso te ajudar, pô. Eu acho que você pensou que tava precisando de ajuda, eu tenho que fazer essas coisas aí na casa da tua mãe. E aí eu pensei, pô, vou chamar cremosinho. Por isso que eu não queria falar que é dinheiro, né? É porque foi uma situação chata. Mas todo mundo tá ligando, não tá ligando. Outro tal, aí eu te chamei aqui. Mas, porra, do caralho, porra. Manda o print do meu Instagram pra os caras lá, pô. Ela tá com 886, velho. Porra, tá massa. Tá dando bom. E aí você manda pra ele lá, o cara vai gostar, certeza, vai fechar. É bom pra tu. Pra nós. E ali tem uma outra muito massa de futebol. Que negócio de futebol? Sim, vende curso. Da Porsche. Da Porsche. Sei como é. Tu já fizesse isso? Já, não, tipo, me indicaram pra fazer. Eu comecei a fazer, mas tem poucos dias. Ah, foi? Pronto, tem essa aí também, só que depende da empresa que faz. Tem umas que vale a pena, tem outras que não vale a pena. Tem umas que não paga não, viu? É, tem uns que... Mas tipo, eu só faço a divulgação com o assessor quando o dinheiro cai na conta. É, pô, tem que ser. Sim, deixa eu te falar uma coisa. E pra te ajudar, assim, a mais? Poxa, qualquer ajuda é bem-vinda. Né? Qualquer ajuda é bem-vinda. Eu queria te ajudar, assim, uma coisa mais pessoal. E por quê? Porra, é porque eu fico meio assim... Não, foi na amizade, eu aceito, porra. Qualquer pouco na parceira da gente, a gente é parceira nessa liga. Eu acho que qualquer ajuda que você me der, eu tô topado.
Climazinho. Porra, tua filha, tu queria sair? Ah, o Fresco é. Vamos dar deste ideia troncha, cara. Não, o Fresco a gente tem uma ideia só antiga, parceiro. A gente se vê em vários eventos do Rei com ideia dessa, é. Não, porra, que besteira, porra. Tá frescando minha cara, cara. Ei, porra, tua filha, porra, eu queria sair contigo, porra. Ninguém precisa saber, não, porra. Vamos deste resenha, cara. Não, o Fresco é. Não, você não curte essas paradas. Tipo, não tem preconceito, não tem preconceito nenhum. Ele não tem. Mas eu não curto essa situação, não. Pode ficar de boa aí. Aquele vídeo do azoteiro, né? Não, aquilo ali já é passado, pô. Já é passado aquilo. Não, não faz a misturar as coisas, não, pô. Faz a misturar as coisas, não, tá ligado? Não... Volta ao assunto das parcerias, homem. Não, isso é isso. Não, peraí, calma. Puta que pariu. Porra, eu tô sofrendo tudo. Não tira a mão de mim, calado. Aí já chega tocando no cara, é. Porra, que cara. Se acalma, se acalma, se emociona, não. A gente é amigo, pô. A gente é amigo, então. É pensando pra me ajudar na amizade. Quer outras porra mais do cara? Não, não existe essa porra de amizade dessa. Tu podia mostrar teus penteios? Meus penteios? É? Só pra ver assim. É o quê? Eu? Tu tem? Tu tem feito de penteio? Tu... É. Não, tem feito penteio não, sou depiladinho, raspadinho, parece que caiu de penteio. Agora foi de fuder. Ah, agora laranjou, viu? Ah, custa nada, porra. Ninguém quer saber não. Então porque não custa nada assim, me ajudar também, não custa nada me ajudar também, velho. Aí pensando o cara fazer coisas a mais, o cara se tira a mão de mim, garoto. Vira a mão de mim, vai ser o rei de partir pra outra situação. Ei, porra, a gente é amigo, porra. Tem que pariu. A gente é amigo, o que é que custa, porra? Ninguém vai saber, não. Se eu te ajudar com R$2.000. Eu acabo coisar, ficar com outro cara por causa de R$2.000, tu é doido, é? Eu tenho minha imagem a zelar, cara. Tu é doido, o negócio deu sair na mídia. Mas ninguém precisa saber, não. Não, deixa que ideia errada. Eu prometo a você. Não, porra. Eu tenho uns amigos meus que curtem essa situação, mas eu não curto não essas paradas, não. Sem reserva mesmo, minha mãe criou um homem. Mas eu não quero outros não. Se o cara construir a casa da mãe do cara, pegando dinheiro susto, é doido. E aí, que sonho é esse? O cara vai construir? Não existe não, mano. Mas meu filho, ninguém precisa saber não. Sim, mas Deus tá, vendo, pô. Deus tá vendo, pô. Deus tá vendo, lá na frente, ele pesa na cabeça do cara. É porque eu sou... Homem, peraí, eu me deixo... Não, sai fora, me deixa de resenha, garoto. Eu saio, você me chama pra conversar na maior aqui, eu vou na maior pra tu. Um cara que eu admiro pra caralho, seu fã e tal, vai sair com umas preservadas dessa, mano. Dá errado, mano. Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer o seguinte. Dois contas, velho. Eu pensei que meu pai achei no lixo, hein? Ei, peraí, calma. Vamos fazer o seguinte. Dois contas, velho. Vamos fazer o seguinte. Puta que pariu. Eu tenho um negócio aí que vai rolar. Já tô me raivando já. Só pra me sair falando essa coisa. Calma. R$10.000 eu consigo lhe ajudar. Pra tu sair comigo. Macho, é um dele significativo, macho. É um dele significativo, entendeu? R$10.000 pra eu sair contigo uma horinha. Tu é doido, é um negócio desse, explana aí, meu não, como é que fica na rede social, sou cara, uma figura pública, graças a Deus vem crescendo ultimamente, aí do nada, ok, tá cremosinha pegado num transante com um cara. Quanto é pra reformar a casa da tua mãe? Rapaz, a casa de mãe tá, a gente fez o orçamento agora com o corretor, né? Tá, corretor? Tipo, foi melhorar o terreno e tal. Ah, sim. Entendeu? Não sei se é corretor, engenheiro, ou se é o cara é não, não mistura as coisas agora não, já tô com a cabeça... Não, só quero saber o valor, só isso. Aí eu já tenho um valor em contas bancárias, que foi uma vaquinha. Não, na vaquinha não. Tô falando quanto é que. Isso conta a situação que o cara tá falando. Vá, diga. Aí, entendeu? Eu tenho um dinheiro de mão já e tá faltando acho que em torno dos 40 a 50 mil reais por aí. 40 a 50. Eu vou ter uma ajuda também na situação. 40 a 50? Sim. Aí reforma tudo. Dá pra dar uma reformada boa, dá pra realizar o sonho da minha coroa. Eu acho que é uns 40 a 50 mil reais. Beleza. É a ideia do cara, mas se você tiver algum amigo aí que queira me ajudar aí, que eu divulgar o trampo dele, um engenheiro, alguma construtora aí, tudo bem, mas essa parada de 10 conto, 2 conto é o fresco, não, se dá certo pra mim não, dá errado pra mim, 2 conto, 10 conto. E se eu reformar a casa da tua mãe? Aí tu... Sim, não, pera aí. Mas tu tocou no coração do cara, né, meu? Você é da minha fé, né, velho? Ei, aí tu se eu reformar, eu tenho uma parceria com uma empresa de construção, que eu falaria com ela, eu ia construir uma casa na praia, que eles iam fazer, eu passo pra tu. Puta que pariu. Eu dou a reforma. Então, pronto, faz o seguinte comigo. É. No lugar de você, me esqueça a porra desse cara da construtora, quando você nem quem cara é, o negócio aqui é nós dois. Certo. Esqueça esse cara aí, porque tipo, vai que a gente sai, você tá dando a sua palavra, aí de repente o cara chega lá, não vou fazer mais, não sei o quê. Vamos fazer o seguinte, me dá um dinheiro em mãos, eu transito pra minha conta, que tá tudo certo. Agora foi pra ficar falando com o terceiro, cremosinho, o cara vai reformar a sua casa, não sei o que, não sei o que lá, vai você botar o dinheiro na minha conta quando eu vou em 50 mil aqui.
Aí sim, aí sim a gente pode sair. Mas tipo assim, você ficar, ah, vou falar com o cara que ele é construtor, um amigo meu. Se eu arrumar os 50, você vai pro hotel comigo? Aí, tipo, você vou. Vai. Na maior, sem problema nenhum. E a gente transa? É, pô, infelizmente vamos ter que fazer isso, né? Infelizmente, mas, não, porque infelizmente. Mas tipo assim, eu só vou se for com, dentro da minha conta. Se for pra ficar falando com o terceiro, ah, fulano me constrói tá, casa. Tá, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Puta que pariu, então, então, assim, o cara vai sujeito àquela situação, só já é isso. Não, calma, que isso é besteira. Só digo uma coisa. Deixa eu ver, não faço pela minha voz. Então... Ei, peraí, deixa eu falar uma coisa pra você. Deixa eu falar uma coisa pra você. Bom, peraí, deixa de alisar, cara. Deixa eu pagar o alisar quando você já tiver pago. Você usa um perfume antes de pagar? Você pega um perfume da loja usando de pagar? Você tá com ideia errada? Ótimo. Quando a gente tiver quinta, a gente começa a situação. Mas lá no motel eu sou ativo, viu? É o quê? Eu não quero que. Primeiramente você tem que me explicar cada situação, entendeu? Quando chegar lá foi outra situação totalmente não, diferente. Tá, eu vou explicar. Porque eu quero saber o que o cara é ativo. Não, na verdade assim, vai rolar tudo, né? Eu sei! Se eles querem ativo, eu quero saber primeiro que você tem que dizer, ah, cremosinha, ativa é isso, ativa é aquilo, eu sou leigo, não sei o que. Trazer pouca vez na vida, sei lá, porque o cara é ativo, mas você tem que me explicar a situação. Mas ainda bem que essas portas estão fechadas, o povo tá escutando a gente falar. Não, tá não. Ó, ativa quem come. Não, deixa. Daí já passou, aí você já passou do limite já. Vamos, vou embora, não. Peraí, calma. Calma. Senta aqui, calma. Tem que parar, essa faixa mais pra lá, faixa mais pra lá. Depois que ativa quem come, caralho. Quem come, cara, você acha que eu vou precisar dar meu cu? Vou pensar no meu culpado pra pagar 50 reais, 50 mil conta é. 50 mil reais. Não, eu vou conseguir dar pro meu suor. Se for pra essa parada de vir me comer, de vir me penetrar, não vou não. Não peço dessa situação. Aí, tipo, eu tenho me imaginar, sei lá, o cara chegar, tu o cara chega. Toda vez que o cara vê a casa do cara construída assim, o cara tem, sabe que teve que dar o cu pra poder construir a casa, tu é doido. Que, tu sabe que é cavalo mago. Cavalo mago? Sim. Mano, tu tá com uma ideia errada, tá bom, amigo. Já chega, a conversa não acabou aqui já. E ela, tipo, além de eu não aceitar essa situação, a amizade da gente acabou também, a parceria. Não, pô, peraí, calma, tu é doido, mas você tá amizade com isso? É doido, é. Eu vou expor na internet. Não, você não tá doido, não. Você é uma pessoa pública, você fazer isso comigo, não. 50 mil, porra. Não, mas se for pra me penetrar, eu não vou. Agora, se for pra mim ser ao contrário, pra mim ser ativo ou ser passivo, vai dar tudo certo. Agora, se for pra me chegar lá, pra você vir meter em mim, tá bom. Eu dou. Eu tenho uma parada a zelar, minha imagem a zelar. Não, tudo bem. Se for só pra me penetrar, eu vou. Tá bom, eu dou. Se for ativo da situação, a parada, eu vou. Se for ativo, eu sou passivo. Oxe, tá com ideia errada, olha pra minha cara de quem... Não, mas dá pra rolar beijo? Não, a gente pode coisar, tipo... Vamos combinar, a gente pode fazer tudo. É. Só você não encostar em mim. Atrai. Como você não gostou? Atrai. Ah, sim. Mas o resto você pode usufruir. Agora você não vê com negócio de dedada, de fiterra, esse cara a quatro que eu não curto, não. Sai embora do motel sem roupa, sem nada, eu vou embora. Não, peraí. Eu vou te mostrar só pra tu ver a construtora. Eu não quero saber da construtora. A ideia da gente é outra. A ideia da gente é outra. Ou o dinheiro na conta, ou a gente não vai. Puta que pariu, o cara tem que ir. Então vai dar tudo certo. Você topou, vai pro motel comigo. Vou contar agora, contanto que você não diga eu ninguém. Eu posso dar metade depois? Não, é 100% dele na conta. Só a partir do momento que o dele estiver na conta, eu vou pra onde você quiser. Mas as condições a você. Agora pode ficar com essa ideia trouxa de passivo e ativo, eu não... Mas tu já sabia o que era isso, passivo e ativo? Não, vim saber agora. Essa situação ativa é quem come o caralho. Pô, é doido, é negócio de... Ó, eu fico logo nervoso. Eu tenho arritmia, eu não posso passar por essa situação, não. Nem pra experimentar. Aumenta esse ar aí, o calor do caralho. Olha, nem pra experimentar. Não, tá bom, você vai continuar com essa situação. Não, tá bom. Eu posso problema passar a língua. Passar a língua em quê? Você só vai encostar em mim, joia. Você só vai encostar a partir do momento que você encostar em mim aqui agora, eu boto pra frente o caso, viu? Boto como a cego. A cego? Agora quando você botar o dedo na minha conta, aí a gente pode conversar. Aí você vem com papo troncho, ah, cremosinho, não sei o que, não, tá errado. Deixa eu falar só uma coisa, rapidinho. É, fica aí na sua. Deixa eu passar essa língua no teu cu. Não, o negócio de passar a língua em cu, macho. Que doido. Hã? Que foi? Não, a gente tá falando sobre parceria aqui. Você tá vendo, olha? Parceria, né? Parceria. Se não tem ninguém com o pai, tá falando essa ele situação. Entrou aqui, menino, falando da parceria. Falando da parceria com ele aqui. Aquela? É, aquela do cartão. Porra, rapaz, tu dá o cu, não. Dá o cu, dá pra ver que você já tem falado pra ele, então tem negócio de dar o cu aí. Vamos lá dar o conselho. É o seguinte,
Você não sei quem é o cara. Ó, pega a câmera aí, pega a câmera. Pega a GoPro, pai. Pega, pai. Puta que pariu, tá pra ele, mano. Você tava gravando. Me solta, me solta. Pega, pai. Homem, essa é a outra laje. Ah, e ele caiu, pai. Eu tava gritando. Quanto foi? Você morreu quanto? 50 mil. 50 mil ele topou. Me solta, eu quero ir embora, galera. Daqui, homem. Morreu, pai. 50 mil ele topou. 50 mil, pai. Não, se postar uma amizade, a gente acaba aqui, meu. 50 mil! É, 50 mil, 50 mil, né, pô? Pra mim... 50 mil você não vai... Você não, não, dá uma conta, não, mas não. Dá um chupiscozinho, ou eu vou. É, ele, quando eu falei do cu dele, ele se deu a miséria no fazer... Cara, olha, aqui é baixo. Aqui é baixo. Esse daqui não dá não, viu? O Bogger não dá não. Puta que pariu. Eu acabo sendo bem naquela cidade. Mas a torar, porque você tora. Rapaz, você me dá os 50 também. Não dá crédito não, você tava gravando, você tá gravado. Dentro da mansão, mano, eu cheio de câmera aqui, eu não pensei nessa situação. Meu filho, eu sou rindo pra lá. Dinheiro, mano. Obviamente. Puta que pariu. Ei, se ele postar, se ele botar tudo que tu conversou. Falou muita coisa, né? Oxi! Tô vendo aqui, quase 20 minutos. Olha até assim, ó. Rola uns beijos, então rola tudo, por trás não tem nada. Faz essa parte, viu? Eu pensei que vocês estavam falando. Demorou pra mandar mensagem pra descer? Foi, eu tava conversando com ele e tal. Vem com o negócio de passar a mão, deixa eu ver seus penteios. Deixa eu ver seu peito, afinal